Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano junto com o Centro Televisivo Vaticano, Vatican Media e Vatican News, que passa a transmitir diretamente da Sala Paulo VI no Vaticano a Audiência Geral com o Papa Francisco. Nos estúdios Silvone José. Uma boa quarta-feira você, 11 é de fevereiro. A parte técnica é Gustavo Messina. Bom dia aos nossos amigos que a partir deste momento estarão coligados conosco através do rádio, através da televisão, através das nossas redes sociais. Uma saudação a você através do nosso Facebook, a você que está conosco através do nosso canal YouTube, a você através do nosso Vatican News. Uma saudação à TV Aparecida que está conosco, a você também, Canção Nova, TV Tropicana, Rede Católica de Rádio e demais emissoras em todo o nosso imenso Brasil. Uma saudação especial a você também no continente africano e aos nossos amigos em Portugal. Estamos com imagens ao vivo para você da Sala Paulo VI. Papa Francisco, pelo grande corredor dessa grande sala, com mais de 7 mil fiéis e peregrinos provenientes de todas as partes do mundo, abençoa. Conversa se detém antes com os jovens, depois com as crianças, agora com os idosos. O Papa é realmente o pastor que tem o cheiro das ovelhas. Estamos com 9 graus centígrados nesta manhã, na Praça São Pedro. Essa é a audiência de número 5 desse ano, de 2019. De número 257, desde o início do pontificado do Papa Francisco. Como dissemos, são mais de 7 mil e peregrinos presentes nesta manhã. Temos muitos peregrinos provenientes do Brasil, e Portugal, da Argentina, do Chile, do México, Espanha, vemos a bandeira espanhola nesse momento, dos Estados Unidos da Alemanha, da Inglaterra, da França, Polônia, Romênia, Eslováquia, República Tcheca. Temos ainda sacerdotes religiosos da Pontifícia Universidade Urbaniana aqui de Roma, religiosas do Sagrado Coração, muitas paróquias, associações, fundações, centro de idosos também, institutos, grupos de fiéis que se fazem presentes nesta. Manhã de quarta-feira. A audiência de hoje, Santo Padre interrompe mais uma vez seu ciclo de catequeses e vem nos falar hoje da sua última viagem aos Emirados Árabes Unidos. Semana passada o Papa falou sobre o Panamá, a JMJ no Panamá, e essa semana. Nos traz a sua viagem aos Emirados Árabes Unidos que ele encerrou no dia de ontem. Ainda pelo corredor central desta grande sala, Papa Francisco se detém, conversa, abençoa e todo mundo quer fazer um selfie, quer tirar fotografia, quer a benção, quer tocar o Papa. É claro, é o momento em que se vive, quem sabe, uma vez na vida. Muitos são aqueles que provêm de tantos lugares do mundo e quanta fadiga para poder chegar até o Vaticano, até Roma, e ver o Papa encontrar-se com o Papa. Papa, às 16 horas e 14 minutos, tarde de ontem, aterrizou no aeroporto romano de Ciampino, concluindo a sua 27 viagem apostólica. Cujo lema foi inspirado no início da famosa oração de São Francisco de Assis, fazei me instrumento da vossa paz. Imediatamente após a partida de Abu Dhabi, uma série de telegramas foram enviados aos responsáveis dos países sobrevoados. Um telegrama o Papa enviou a Sua Alteza, o Sheikh Khalifa bin Zayed, com seu profundo apreço pela calorosa acolhida e hospitalidade recebidas nos Emirados Árabes Unidos. Ao rei do Bahrein, o Sheikh Hamad bin Issa, Francisco assegurou as suas orações. Já no telegrama, ao rei da Arábia Saudita, Salman bin Abdul, invocou abundantes bênçãos. Orações pelo Egito na mensagem ao presidente Abdel Fattah Al-Sisi. E votos de paz ao presidente grego Procopis. E, finalmente, ao chefe do Estado italiano, Sérgio Mattarella, o Papa segurou uma oração especial no retorno, lê-se no Telegrama, da viagem apostólica aos Emirados Árabes, onde disse: Encontrei cristãos e representantes de outras religiões testemunhando o compromisso de um caminho comum de concórdia e solidariedade. Santo Padre, como já é habitual fazer, depois de deixar o aeroporto de Ciampino e antes de retornar ao Vaticano, foi à Basílica de Santa Maria Maior, onde se deteve em oração diante da imagem de Nossa Senhora. Salus Populi Romani. Papa Francisco, lentamente, ainda pelo corredor central da Sala Valo caminha, abençoa, se detém, vemos. Várias bandeiras, entre as quais as bandeira, a bandeira do Brasil. Como dissemos, são muitos os grupos de peregrinos que estão aqui. É claro, cada um quer tocar, fazer um selfie, uma fotografia. Uma criancinha também que é, pede a benção para o Papa. É um momento único. Os jovens, os adolescentes, grupos de estudantes. E é claro, o Papa pergunta quem é, quem são, de onde vem. E é um momento então. Em que Francisco se torna realmente um pároco, né? um sacerdote próximo ao seu povo. Dissemos o Santo Padre, hoje, na sua catequese, vai eh, recordar a sua breve viagem apostólica aos Emirados Árabes Unidos, que se encerrou com a chegada na tarde de ontem a Roma. Saudação também aos eh, recém-casados. Recordamos que o Santo Padre, quando se conclui a audiência geral, ele se detém com os enfermos, conversa com cada um, abençoa, mas também com os recém-casados. É o momento em que ele dá a benção a essas novas famílias. Estamos transmitindo ao vivo da Sala Paulo VI no Vaticano a audiência geral com o Papa Francisco nesta quarta-feira, 6 de fevereiro. Lentamente ainda, Papa Francisco se detém, conversa. Não tem muita pressa o Papa hoje, não. Conversa com os fiéis e peregrinos que nós recordamos. São mais de 7 mil provenientes de todas as partes do mundo. O Papa irá, na sua catequese de hoje, recordar a viagem aos Mirados Árabes. Uma viagem muito importante, histórica, já definida por toda a mídia. Papa que foi ao encontro de líderes religiosos, primeiramente em dois momentos podemos distinguir essa viagem, o encontro inter-religioso com líderes religiosos muçulmanos, e depois nós tivemos o encontro com o rebanho local, o rebanho formado por imigrantes, por pessoas provenientes de todas as partes do mundo, mas Grande parte proveniente da Ásia e que presta o serviço, que trabalha nos Emirados Árabes Unidos. E uma grande festa nesse encontro com o Pastor Universal, com a Santa Missa, com a presença, segundo as, as cifras que nos chegaram no próprio sistema de segurança, 180 mil pessoas presentes. Naturalmente dentro do estádio, no estádio Sayet, não eram 180, mas ao redor. Mais de 180 mil fiéis estavam ali rezando com o Papa. E o Santo Padre dá início agora à audiência geral, que irá introduzir com o sinal da cruz e a saudação litúrgica. Vamos então nos preparar para acolher a Sua palavra e receber a Sua bênção. nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. La pace sia con voi. A do texto, do livro, do Gênesis, Del libro della Genesi, in italiano, capitolo 9, il diluvio, 1 a 5. Dio benedisse Noè e i suoi figli e disse loro: Siate fecondi e moltiplicatevi e riempite la terra del sangue vostro, ossia della vostra vita, io domanderò conto. Ne domanderò conto a ogni essere vivente e domanderò conto della vita dell'uomo all'uomo, a, a ognuno di suo fratello. Parola di Dio. Nous avons la lecture qui sera faite en français, après en anglais et e ainsi de Dans le livre de la Genèse, après le déluge, Dieu bénit Noé et ses fils. Il leur dit Soyez féconds, multipliez-vous, remplissez la terre. Quant au sang, votre principe de vie, J'en demanderai compte à tout animal, et j'en demanderai compte à tout homme. À chacun, je demanderai compte de la vie de l'homme, son frère. Parole du Seigneur. Nous avons maintenant la séquence en anglais. Ce sont les leçons des langues traditionnelles de l'audience générale. A reading from the book of genesis god blessed noah and his sons and said to them be fruitful and multiply and fill the earth for your life blood i will surely require a reckoning of every beast i will require it and of man of every man's brother i will require the life of man the word of the lord Nossa transmissão ao vivo, também através do nosso canal no Facebook. Uma saudação a você que está seguindo também através do Facebook. temos agora a leitura in Alemão. Aus Genesis. Dann segnete Gott Noach und seine Söhne und sprach zu ihnen: Seid fruchtbar, mehrt euch und füllt die Erde. Von jedem Tier fordere ich Rechenschaft.

y a sus hijos diciéndoles, sed fecundos, multiplicaos y llenad la tierra. Pediré cuentas de vuestra sangre, que es vuestra vida. Se las pediré a cualquier animal. Y al hombre le pediré cuentas de la vida de su hermano. Palabra de Dios. Ahora después del español tenemos la lectura en portugués. Leitura do livro do Gênesis. Depois do dilúvio, Deus abençoou Noé e os seus filhos e disse-lhes: Sede fecundos, multiplicai-vos e enchei a terra. Pedirei contas do vosso sangue a todos os animais, por causa das vossas vidas, e ao homem igualmente pedirei contas da vida do homem, seu irmão. Palavra do Senhor. Portanto, a leitura do Génesis قراءة من سفر التكوين. بعد الطوفان بارك الله نوحا وبنيه وقال لهم: انموا واكثروا واملأوا الأرض. أما دمائكم أي نفوسكم فأطلبها من يد كل وحش أطلبها ومن يد الإنسان من يد كل إنسان أطلب نفس أخيه كلام الرب E na última língua tradicional da audiência geral, em بولونيس e depois teremos então, a do Papa Francisco. Później po potopie Bóg pobłogosławił Noego i jego synów, mówiąc do nich: Bądźcie płodni i mnożcie się, abyście zaludnili ziemię. Upomnę się o waszą krew przez wzgląd na wasze życie. Upomnę się o nią zwierzęcia. o e o życie brata. Oto Słowo Boże. Muito bem, assim encerra-se a leitura nessas várias línguas, que são as línguas tradicionais. O Santo Padre irá agora fazer a sua catequese em italiano e nessas línguas nós teremos uma síntese. E a saudação do Santo Padre a esses grupos linguísticos. Vamos seguir então com atenção a palavra do Santo Padre. São mais de sete mil os fiéis e peregrinos nesta manhã. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. Nos dias passados, eu realizei uma breve viagem apostólica aos Emirados Árabes Unidos. Uma viagem breve, mas muito importante, que, seguindo o um encontro de 2017 em Al-Azhar, no Egito, escreveu uma nova página na história do diálogo entre cristianismo e islamismo. No compromisso de promover a paz no mundo, com base na fraternidade humana. Pela primeira vez, um Papa foi até a Península Arábica. E a Providência quis que tenha sido um Papa de nome Francisco. 800 anos depois da visita de São Francisco de Assis ao Sultão Al-Malik. Alcalmim. Pensei frequentemente a São Francisco durante esta viagem. Ajudava-me a ter no coração o Evangelho, o amor, Cristo, o amor de Jesus Cristo, enquanto vivia os vários momentos da visita. No meu coração estava o Evangelho de Cristo. A oração ao Pai por todos os seus filhos, especialmente pelos mais pobres pelas vítimas das injustiças das guerras da miséria oração porque o diálogo entre o cristianismo e o islamismo seja fator decisivo para a paz no mundo de hoje agradeço de coração o príncipe herdeiro o presidente o vice-presidente e todas as autoridades dos Emirado, Emirados Árabes Unidos, que me acolheram com grande cortesia. Aquele país cresceu muito nos últimos decênios. Tornou-se uma encruzilhada entre Oriente e Ocidente, um oásis multiétnico e multirreligioso. E, portanto, um lugar adapto para promover a cultura do encontro. Vivo reconhecimento, expresso também ao Bispo Dom Porhinder, Vigário Apostólico da Arábia do Sul, que preparou e organizou o evento para a comunidade católica. E o meu muito obrigado se estende com afeto aos sacerdotes, aos religiosos, aos leigos, que animam a presença cristã naquela terra. Eu tive. A oportunidade de saudar Sim, o, sacerdote o primeiro, nato, 40, primeiro sacerdote que foi até lá e que ainda está vivo, tem 90 anos, anos fundador de, de muitas comunidades ali. Em cadeira de rodas, checo, cego, mas, mas o da sorriso da cai da sua dos lábios. seus lábios por ter servido o Senhor, por ter feito tanto bem. Um outro, é? Saludei também um outro de 90 anos, mas esse continua a caminhar e a trabalhar muito bem. E tantos sacerdotes que estão ali ao serviço das comunidades cristãs. De rito latino, de rito siromarabarês, malancares, Rito maronita, rito maronita, que vem do Líbano, da Índia, da Índia e das Filipinas das e de outros países. Além do discurso de Abu Dhabi, fizemos um passo a mais. e documento eu e o grande irmão de al assinamos o documento sobre a fraternidade humana, no qual juntos afirmamos a comum vocação de todos os homens e mulheres a serem irmãos, enquanto filhos e filhas de Deus. Condenamos toda a forma de violência, especialmente aquela revestida de motivações religiosas, e nos comprometemos a difundir no mundo. Os valores autênticos e a paz. Documento Esse documento será estudado, estudado nas escolas, na universidade Paris, nas universidades de vários países. Mas eu também peço que vocês leiam, que conheçam, porque dá tanto impulso para ir avante. No diálogo da fraternidade humana e uma época humana. como a nossa, em que é forte a tentação de ver em ato um conflito entre a civilização cristã e aquela islâmica, e também de considerar as religiões como fontes de conflito, quisemos dar mais um sinal claro e decisivo: que, em vez é possível se encontrar, é possível respeitar-se e dialogar. E que, mesmo na diversidade das culturas e das tradições, o mundo cristão e aquele islâmico apreciam e tutelam valores comuns: a vida, a família, o sentido religioso, a honra pelos idosos, a educação dos jovens e outros ainda. Nos Emirados Árabes Unidos vive cerca de um milhão de cristãos, um pouco mais. Trabalhadores originários de vários países da Ásia. Na manhã de ontem, eu encontrei uma representação da comunidade católica na Catedral de São José, em Abu Dhabi. Um templo muito simples. E depois desse encontro, eu celebrei para todos, e eram muitos. Dizem que dentro do estádio, que temos capacidade para 40 mil, aqueles que, eram, que estavam nos telões fora do estádio, Chegava a 150 mil. Eu celebrei a Eucaristia no estádio da cidade, anunciando o Evangelho das Bem-aventuranças. A missa, celebrada com os patriarcas, os arcebispos maiores e os bispos presentes, rezamos de modo particular pela paz e pela justiça, com especial, com especial intenção pelo Oriente Médio e Iêmen. Queridos irmãos e irmãs, e se esta viagem pertence às surpresas de Deus, louvamos portanto Ele e a Sua providência e recemos para que as sementes lançadas tragam fruto segundo a Sua santa vontade. Muito obrigado. Assim conclui Papa Francisco as suas palavras. E agora teremos a síntese, síntese em Française, várias de vous línguas, iniciando pelo francês. Santo Padre, na sua síntese, na sua audiance, recordação dessa viagem, nos fala de, de uma viagem muito importante, breve, mas muito importante, que está ligado ao encontro de 2017, que o Papa também esteve presente em al no Egito, sede da prestigiosíssima universidade. E essa breve viagem escreve uma nova página na história do diálogo entre o cristianismo e o islamismo. No sentido de um compromisso ainda maior de promover a paz no mundo com base. Na fraternidade humana. Francisco recorda que pela primeira vez um Papa se dirige à Península Arábica. E a Providência, recordava ainda mais uma vez Francisco, quis que fosse um Papa com o nome de Francisco, 800 anos depois da visita de São Francisco de Assis ao sultão al-Malik al-Kamil. Enquanto ainda temos a síntese em francês, recordamos as palavras de Francisco. Eu pensei frequentemente a São Francisco durante essa viagem. Me ajudava a manter no coração o Evangelho, o amor de Jesus Cristo, enquanto vivia os vários momentos da visita. No meu coração, disse Francisco, estava o Evangelho de Cristo, a oração ao Pai por todos os seus filhos, especialmente pelos mais pobres, pelas vítimas das injustiças, das guerras, da miséria. A oração, porque o diálogo entre o cristianismo e o islamismo. Para que o diálogo seja fator decisivo para a paz no mundo de hoje. Para que o diálogo entre o cristianismo e o islamismo seja fator decisivo para a paz no mundo de hoje, disse Papa Francisco. Depois de agradecer o príncipe herdeiro, presidente, o vice-presidente, todas as autoridades dos Emirados Árabes Unidos, que acolheram o Santo Padre com grande cortesia, como ele recordou também, o Papa recordou que esse país, os Emirados Árabes, cresceu muito nos últimos decênios e tornou-se uma encruzilhada entre Oriente e Ocidente e além de uma encruzilhada, um oásis, um oásis multiétnico, multi-religioso, portanto um lugar adapto para promover a cultura do encontro, saudação do Santo Padre aos peregrinos francófonos, e dos vários países francófonos, em particular os seminaristas e os ensenantes do seminário de Nantes, assim como os jovens così come i giovani di Marsiglia e di Parigi. Chiediamo allo Spirito Santo di aiutarci a promuovere una vera cultura dell'incontro e in quanto figlie e figlie di Dio a fare crescere la fraternità tra gli uomini grazie al rispetto, al dialogo e alla preghiera. A tradução das palavras do Santo Padre, que saúda os peregrinos provenientes da França e dos vários países francófonos, em particular os seminaristas e os professores do seminário de Nantes, como também os jovens de Marsília e de Paris. Pensamos ao Espírito Santo que nos ajude a promover uma verdadeira cultura do encontro, enquanto filhos e filhas de Deus, a fazer crescer a fraternidade entre os homens, graças ao respeito, o diálogo, o diálogo e a oração. Que Deus abençoe todos vocês. Saudação então aos peregrinos de língua francesa. Próxima síntese que teremos será em inglês. E a saudação do Santo Padre aos peregrinos também, de língua inglesa, presentes nesta manhã, na audiência geral. Recordando ainda as palavras que o Santo Padre nos dirigiu momentos atrás, recordava e os Emirados Árabes Unidos, esse país que cresceu nos últimos decênios é um oásis multiétnico e multirreligioso. Portanto, frejou o Papa um lugar adapto para promover a cultura do encontro. O Papa recordou também o bispo Dom Paul Rinder, que é o vigário apostólico da Arábia do Sul, que preparou e organizou o evento com a comunidade católica. Agradeceu a todos os sacerdotes religiosos, leigos, que animam a presença cristã naquela terra. Depois dos colóquios privados com o, o príncipe herdeiro, com o Conselho Muçulmano dos Idosos, o cume da viagem, nós recordamos, foi o encontro interreligioso no memorial do fundador dos Emirados Árabes Unidos, o Sheikh Zayed bin Sultan al Nahyan, na presença de autoridades e também do corpo diplomático. Tomou a palavra, recordamos, na ocasião depois do príncipe Verdeiro e do grande imã de Al-Zahar, e centralizou a sua atenção sobre o valor da fraternidade, fraternidade fundada sobre a comum origem de Deus, da qual deriva a dignidade inviolável de cada pessoa. Portanto, é impossível justificar qualquer ato de violência em nome de Deus. Ou melhor, isso ofende gravemente e contradiz o espírito da religião. Mas como então preservar realmente, como irmãos, a família humana? Isso é possível através da coragem do diálogo, da oração. E somente assim a pomba da paz poderá verdadeiramente voar com as duas asas que o Papa recordava, as duas asas da educação e da justiça no seu discurso no encontro interreligioso. Saudação do Santo Padre aos peregrinos de língua inglesa. Especialmente aquele proveniente da Inglaterra e dos Estados Unidos da América. Sobre todos vocês e suas famílias, invoco a joia e a paz do Senhor. Deus os abençoe. Papa saúde os peregrinos de língua inglesa presentes na audiência geral de hoje, especialmente aqueles provenientes da Inglaterra, dos Estados Unidos, da América. Sobre todos vocês e suas famílias, invoco a a alegria e a paz do Senhor. Que Deus abençoe todos vocês. próxima síntese que teremos será em alemão. E a saudação também do Santo Padre aos do peregrinos, dos peregrinos dos de léssica, língua alemã. Além dos discursos. Em Abu Dhabi foi dado um passo a mais, diz Papa Francisco. Papa Francisco e o grande imame de Al-Zahar assinaram um documento sobre a fraternidade humana, no qual juntos afirmam a comum vocação de todos os homens e mulheres a serem irmãos, enquanto filhos e filhas de Deus. No mesmo documento, condena-se toda forma de violência, especialmente aquela revestida de motivações religiosas e o compromisso a difundir no mundo os valores autênticos e a paz. O Papa recordava que esse documento sobre a fraternidade humana será estudado agora e será estudado em universidades e pediu. A todos que leiam esse documento, leiam esse documento com atenção. E você pode encontrar esse documento dentro do nosso site vaticanews. Leia com atenção. Veja, tem tantos pontos que podem nos ajudar né? nessa nossa caminhada, como disse o Santo Padre, e uma época como a nossa, em que é forte a tentação de ver em ato um conflito entre as civilizações a cristã e a islâmica e também de considerar as religiões como fontes de conflito diz francisco quisemos dar um ulterior sinal um sinal claro e decisivo que é possível se encontrar, que é possível respeitar-se e é possível dialogar. E que, apesar da diversidade das culturas, das tradições, o mundo cristão e o mundo islâmico apreciam e tutelam valores comuns. E quais são esses valores, recorda o Papa? O valor da vida. O valor da família, o sentido religioso, honra aos nossos idosos, a educação dos jovens e outros ainda. É possível, então, respeitar-se e dialogar, mesmo na diversidade de culturas e tradições. Recorda. Papa Francisco. Saudizione del Santo Padre aos Peregrini di lingua alemán. Preghiamo il Padre dell'umanità perché conceda pace al mondo e ci faccia crescere tutti nella consapevolezza della fratellanza tra gli uomini. Herzlich grüße ich die Pilger deutscher Sprache. A saudação, então, aos peregrinos de língua alemã. Rezemos o Pai da humanidade para que conceda paz ao mundo e nos faça crescer todos na consciência da fraternidade entre os homens. Saudação, então, aos peregrinos de língua alemã. Na sequência, teremos a síntese em espanhol. E recordamos ao próprio Santo Padre, quem faz na sua própria língua, na sua língua mãe. E, na sequência, fará também a sua saudação aos peregrinos de língua espanhola presentes na audiência de hoje. São muitos provenientes da Espanha e toda a América Latina. Recordamos, entre eles, os argentinos, os chilenos, os mexicanos, que se fazem presentes e com as suas bandeiras. E depois. A saudação precedida da síntese em português aos peregrinos de língua portuguesa presentes também nesta audiência de hoje. Estamos transmitindo ao vivo da sala Paulo VI no Vaticano, mas vamos ouvir o Santo Padre na sua língua mãe. En estos días viajé a los Emiratos Árabes Unidos. Um viaje breve, pero muy significativo. Es la primera vez que un Papa viaja a la Península Arábiga. Durante este viaje he recordado a San Francisco de Asís y su encuentro con el sultán Al Camil, del que se cumplen ahora 800 años. Me ha ayudado a tener presente el Evangelio y los pobres durante todos mis encuentros. Agradezco a las autoridades de los Emiratos Árabes Unidos su acogida los fructíferos diálogos entablados con cada uno de ellos. Ese país se ha desarrollado mucho en los últimos tiempos, siendo un cruce de caminos entre Oriente y Occidente y dando lugar a una rica comunidad multicultural. Hemos celebrado un encuentro interreligioso junto al príncipe heredero y a otras autoridades locales con importantes intervenciones. Sobre el valor de la alteridad, el diálogo y la oración. También he firmado junto al gran imán de Al-Azhar un documento sobre la fraternidad humana, en el que juntos afirmamos la común vocación de todos los hombres a ser hermanos en cuanto hijos de Dios y condenamos cualquier forma de violencia también aquella revestida de motivaciones religiosas. Además nos comprometemos a difundir en el mundo los auténticos valores y la paz. Finalmente quiero recordar a la comunidad cristiana en aquellas tierras y a su obispo Paul Hinder, vicario apostólico de la Arabia del Sur. Con ellos he podido compartir la Eucaristía en la que hemos pedido especialmente por Oriente Medio y el Yemen. Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española, en modo particular a los grupos provenientes de España y América Latina. Cuando entraba vi que había muchos andaluces, que saben hacer ruido. Agradezcamos al Señor este momento de gracia que ha sido el viaje a los Emiratos Árabes Unidos y recemos para que crezca la fraternidad en todos los creyentes en Dios, incluso entre estos y los no creyentes y todas las personas de buena voluntad. Muchas gracias. Queremos agora a síntese em português e a saudação do Santo Padre e também aos peregrinos de língua portuguesa. Santo Padre, os peregrinos da língua portuguesa presentes nesta audiência testemunham a vossa santidade, sentimentos de gratidão e afeto filial, que acompanham com as suas orações pelas vossas intenções de pastor universal da Igreja. No final da audiência, cantaremos o Pai Nosso em latim, cujo texto se encontra nas costas do bilhete de entrada. Depois, o Santo Padre concederá todos os presentes a bênção apostólica, extensiva aos seus familiares, especialmente aos doentes e às crianças. Abençoará igualmente todas as lembranças e objetos religiosos que os peregrinos tenham consigo. Leio agora um resumo da catequese que o Papa Francisco acaba de propor. Nestes dias, Deus concedeu uma graça de visitar os Emirados Árabes Unidos, 800 anos depois da visita de São Francisco de Assis ao Sultão Al-Malik Al-Kamil, num tempo como o nosso, em que é grande a tentação de ver em ato uma luta. Entre a civilização cristã e a islâmica, e também de considerar as religiões como fonte de conflito, podemos dar um sinal claro e firme de que é possível encontrar-se, respeitar-se e dialogar. De facto, o momento alto da visita foi o encontro interreligioso. Onde tomaram a palavra o presidente, o grande imã de Al-Azhar e eu, centrando a atenção no valor da fraternidade humana, baseada na origem comum de Deus. Mas como podem os irmãos salvaguardar a família humana? Isto é possível através do diálogo, da oração e da coragem da alteridade. Só assim poderá verdadeiramente levantar voo, a pomba da paz, com as suas duas asas, que são a educação e a justiça. Confessando esta vocação comum de todos os homens e mulheres serem irmãos, porque filhos e filhas de Deus, assinamos o grande Imã e eu, o documento sobre a fraternidade humana, onde, para além do mais, se condenam todas as formas de violência, sobretudo a que se reveste de motivações religiosas. E comprometemo-nos a difundir os valores autênticos e a paz, com efeito, no mundo islâmico e no mundo cristão. Não obstante as diferenças entre as respectivas culturas e tradições, apreciamos e defendemos valores comuns: a vida, a família, o sentido religioso, a veneração dos idosos, a educação dos jovens, etc. Neste oásis multiétnico e multireligioso que são os Emirados Árabes Unidos, existe um bom número de cristãos, trabalhadores originários de vários países, para quem celebrei a Santa Missa no estádio da cidade, anunciando-lhes o Evangelho das Bem-aventuranças. Santo Padre, saluta agora in italiano os peregrinos da i pellegrini della lingua portoghese. Saluto cordialmente i pellegrini di lingua portoghese, in particolare i fedeli di San José do Campos. Vi auguro di portare sempre nel cuore l'amore di Gesù come Francesco di Assisi. E la preguira ao Padre Celeste per tutti i suoi figli, especialmente per quanti não hanno pace. Su di voi e sulle vostre famílie, scenda la benedição di Dio. Eis a tradução <coughs> das suas palavras. Saúdo cordialmente os peregrinos da língua portuguesa, em particular os fiéis de São José dos Campos. Com votos, de que tragais sempre no coração o amor de Jesus, como Francisco de Assis, e a oração ao Pai Celeste por todos os seus filhos, especialmente por quantos não têm paz. Sobre vós e vossas famílias desça a benção de Deus. Portanto, a saudação do Santo Padre aos peregrinos de língua portuguesa, recordando os fiéis de São José dos campos. Teremos agora a síntese em árabe e a saudação depois do santo padre aos peregrinos de língua árabe. Estamos transmitindo ao vivo da Sala Paulo VI no Vaticano a audiência geral com o Papa Francisco neste 6 de fevereiro. O Papa, na sua retequência, na sua locução, recordava do documento assinado por ele e pelo grande imame de Al-Azhar, Ahmad al Taib. Uma forte condenação ao terrorismo e à violência. Deus não quer que o seu nome seja usado para aterrorizar as pessoas. O documento sobre a fraternidade humana pela paz mundial e a convivência comum, assinado na tarde de segunda-feira em Abu Dhabi pelo Papa e o Grande Imame, não é apenas um passo fundamental nas relações entre o cristianismo e o islamismo, mas representa também uma mensagem. Com um forte impacto no cenário internacional. Já no prefácio, depois de ter afirmado que a fé leva o crente a ver no outro um irmão a ser ajudado e amado, fala-se desse texto como um documento elaborado com sinceridade e seriedade, que convida todas as pessoas que carregam no coração a fé em Deus e a fé na fraternidade humana a se unirem e a trabalharem juntos. O documento se abre como com uma espécie de invocações. O Papa e o Grande Mestre falam em nome de Deus que criou todos os seres humanos iguais nos direitos, nos deveres e na dignidade. Em nome da inocente alma humana que Deus proibiu de matar. Em nome dos pobres, dos órfãos e das viúvas, dos refugiados e dos exilados. De todas as vítimas das guerras e das perseguições. Al-Azhar, em conjunto com a Igreja Católica, declaram que adotam a cultura do diálogo como caminho, a colaboração comum como conduta, o conhecimento recíproco como método e critério. Com o documento, pedimos a nós mesmos e aos líderes do mundo. Aos artífices da política internacional e da economia mundial, para que se empenhem seriamente em difundir a cultura da tolerância, da convivência e da paz, para que intervenham o quanto antes para deter o derramamento de sangue inocente e acabar com as guerras. Os conflitos, a degradação ambiental e o declínio cultural e moral que vive o mundo de hoje. Os dois líderes religiosos pedem aos homens de religião e de cultura, além dos meios de comunicação, para redescobrirem e difundirem os valores da paz, da justiça, do bem, da beleza, da fraternidade humana e da convivência comum. E afirmam que creem firmemente que entre as causas mais importantes da crise do mundo moderno há uma consciência humana anestesiada e o afastamento dos valores religiosos. Assim como o predomínio do individualismo e das filosofias materialistas. Mesmo reconhecendo os passos positivos feitos pela civilização moderna, a declaração destaca a deterioração da ética que condiciona a ação internacional e um enfraquecimento dos valores espirituais e do sentido de responsabilidade que leva muitos a cair na voragem do extremismo ateu. agnostico, uno integralismo religioso, particolare a quelli provenienti dal Medio Oriente. Sul buon terreno degli Emirati Arabi Uniti è stato seminato il seme della fratellanza umana. Chiediamo a Dio di farlo crescere, fruttificare e diventare un albero che abbraccia tutti. Il Signore benedica tutte le persone che hanno reso questa visita apostolica possibile. Tradução das palavras do Santo Padre. Dirijo cordial ao boas-vindas aos peregrinos de língua árabe, em particular aqueles provenientes do Oriente Médio. Sobre o bom terreno dos Emirados Árabes Unidos, foi semeado a semente da fraternidade humana. Peçamos a Deus para fazê-la crescer, frutificar e tornar-se uma árvore que abraça a todos. O Senhor abençoe todas as pessoas que tornaram essa visita apostólica possível. Teremos agora a última síntese que será feita em. pielgrzymi z Polski i innych krajów obecni na tej audiencji pragną złożyć waszej świątobliwości najserdeczniejsze wyrazy czci i oddania oraz zapewnić o swojej gorącej modlitwie we wszystkich intencjach. Ainda com recordando com na um pouco e esse documento assinado pelo Papa e Grand O Papa fala do extremismo religioso e nacional, junto com a intolerância, deram origem aos sinais de uma terceira guerra mundial em pedaços. Portanto, o Papa e o Gran Mame afirmam que as fortes crises políticas, a injustiça e a falta de uma distribuição equitativa dos recursos naturais, dos quais se beneficia apenas uma minoria de ricos, prejudicando a maioria dos povos da Terra, geraram e continuam a fazê-lo um grande número de doentes, de necessitados e de mortos, causando crises letais das quais são vítimas vários países. Diante de tais crises que levam a morrer de fome milhões de crianças já reduzidas a esqueletos humanos por causa da pobreza e desnutrição reina assim um silêncio internacional inaceitável. É evidente o quanto seja essencial à família, assim como o despertar do sentido religioso, especialmente nos jovens, para enfrentar as tendências individualistas, egoístas, conflituais, o radicalismo e o extremismo cego em todas as suas formas e manifestações. Os dois líderes recordam que o Criador nos concedeu o dom da vida para custodiá-lo, um dom que ninguém tem o direito de tirar, ameaçar. Ou manipular conforme seu agrado por isso condenamos todas as práticas que ameaçam a vida como os genocídios as ações terroristas os deslocamentos forçados o tráfico de órgãos humanos o aborto e a eutanásia e as políticas que sustentam tudo isso além disso declaramos firmemente que as religiões não incitam nunca à guerra não solicitam sentimentos de ódio, hostilidade, extremismo e nem convidam à violência ou ao derramamento de sangue. Essas calamidades são fruto do desvio dos ensinamentos religiosos, do uso político das religiões e também das interpretações de grupos de homens de religião. Por isso, pedimos a todos para cessar. De instrumentalizar as religiões a fim de incitar ao ódio, à violência, ao extremismo e ao fanatismo cego, e parar de usar o nome de Deus a fim de justificar atos de homicídio, exílio, terrorismo e opressão. Saudação do Santo Padre agora aos peregrinos poloneses. Irmãos e irmãs, o encontro com, a gente de com as pessoas de diferentes culturas continentes, e culturas e religião, como, como aqui nos Emirados Árabes Unidos, nos tornam conscientes de quanto são, são importantes para o mundo a paz, o diálogo e a fraternidade entre os homens. À medida de tal aspecto da vida, de cada um de nós são a paz consigo mesmo, com o próximo e com o mundo o mundo criado. No espírito da visita que eu terminei, vamos pedir a Deus, na nossa oração cotidiana, fazei de mim um instrumento de paz. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Saudação do Santo Padre aos peregrinos em língua polonesa, e nós sabemos que são muitos aqueles que. Todas as semanas vêm a Roma e se fazem presente também na audiência geral. A última saudação que o Papa irá fazer, é para isto é saudação aos fiéis de língua italiana. E a grande maioria dos fiéis presentes na grande sala. Paulo VI. Mas recordando ainda as últimas palavras. No Santo Padre também do imam nessa importantíssima declaração, histórica declaração, pedimos a todos para cessar de instrumentalizar as religiões, a fim de incitar ao ódio, à violência, ao extremismo e ao fanatismo seco. E parar de usar o nome de Deus a fim de justificar. Atos de homicídio, exílio, terrorismo e opressão. O Papa e o Grande imame recordam que Deus Onipotente não precisa ser defendido por ninguém e não quer, ser, não quer que o seu nome seja usado para aterrorizar as pessoas. A declaração atesta que a liberdade é um direito de cada pessoa. Cada um possui a liberdade de credo. De pensamento, de expressão e de ação. O pluralismo e as diversidades de religião, de cor, sexo, raça e língua são uma sábia vontade divina. O documento afirma ainda que é necessário se comprometer para estabelecer em nossas sociedades o conceito de cidadania plena e renunciar ao uso discriminatório do termo minorias. Sábado passado, próximo ao arquipélago de Bahamas, afundou um barco, tendo aborto dezenas de imigrantes provenientes do Haiti, em busca de esperança e de um futuro de paz. Meu pensamento afetuoso várias famílias provadas pela dor, como também ao povo haitiano atingido por essa nova tragédia. Convido todos vocês a unirem-se à minha oração por aqueles que faleceram e também pelos feridos. Agora a saudação do Santo Padre aos peregrinos de língua italiana. Estou feliz em poder acolher os bispos da Conferência da Episcopal da Basilicata, acompanhados pelo Metropolita, Dom Salvatore Ligório, e os sacerdotes e religiosos chineses de Roma, que estão em Roma para um curso de atualização. Saúdo o grupo de, da União dos Jornalistas Italianos Científicos e os institutos escolares, em particular, a Escola São João Batista de Roma. Esses jovens sabem, fazem rumor, sabem fazer rumor. Continuem. A classe dos estudantes do Liceu Científico de, de Pierpaolo Pasolini de Potenza. Saúdo também a delegação da Fundação Banco Farmacêutico, que sábado, dia 9 de fevereiro, nas farmácias italianas, Recolherá medicamentos para pessoas economicamente necessitadas. Dirijo também um pensamento especial aos jovens, aos enfermos, aos recém-casados, aos idosos. A todos vocês, faço a que a visita à Cidade Eterna estimule a aprofundar a palavra de Deus para poder anunciar que Jesus é o nosso Salvador e a nossa verdadeira paz. Muito obrigado. Vamos cantar agora o Pai Nosso em latim com o Papa e receber a sua bênção apostólica. Pater Santificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. panem nostrum quotidianum, nós dimitimos de vitórios tris et ne nós inducas intenções, sed liberar. Et con Spiritu tuo, Sí nome Domini benedicto, Ex hoc nunca usco in seculo. Glorio nostro in nomine Domini. Qui fecit Céu e Terra. Bendiga o vosso, omnipotenteus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Amen. E com a bênção apostólica do Papa Francisco chegamos à conclusão da audiência geral. Desta quarta-feira, 6 de fevereiro, número 5 desse ano de 2019. Agradecendo a todos vocês que estiveram conosco através das emissoras de rádio e de televisão, você através do nosso canal no YouTube, Facebook e a nossa página Vatican News. Terminamos com a saudação do Santo Padre em língua portuguesa. mas o vosso que tragais sempre no coração o amor de Jesus, como Francisco de Assis, e a oração ao Pai Celeste. Por todos os seus filhos, especialmente por quantos não têm paz. Uma boa quarta-feira a você. Nos estúdios da Rádio Vaticano, Silvana e José. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.